contando com a presença do deputado federal Ságuas Moraes e do deputado estadual Valdir Barranco. O encontro reuniu o diretório de toda a região para que eles pudessem discutir o futuro da política no estado de Mato Grosso, como também nos municípios. O presidente do Partido dos Trabalhadores em Pontes Lacerda, José Paiva, nos fala da importância de poder estar realizando este encontro, procurando fortalecer novamente o partido em Pontes Lacerda e região. O PT ele está muito bem alicerçado em termos de representação, tanto na Assembleia Legislativa quanto na Câmara Federal. E também em Pontes Lacerda e região, nós estamos buscando a fortalecer novamente o Partido dos Trabalhadores. Inclusive, nós já temos muitas procuras já para fazer filiação ao Partido dos Trabalhadores. Uma vez que o governo em que está no poder hoje, né, decepcionou bastante a população, que era uma esperança, né, que seria melhor do que o PT no poder. E, na verdade, decepcionou a população, que é muito pior do que estar com o PT no poder, né? O PT é o partido que sempre lutou pelas classes sociais, né, para a distribuição de renda nesse país, fortalecimento da política, fortalecimento de tudo que é bom nesse país, né? E nós sabemos que o governo que está no poder, o grupo que está no poder aí não quer isso, quer uma concentração de renda, isso para nós não nos interessa, né? E na região nós vamos fortalecer novamente o Partido Trabalhador para que no ano que vem nós possamos fazer uma boa disputa, uma boa discussão com a sociedade, para que a sociedade tenha mais clareza de quem fez mais por esse país, né? Se for o Partido dos Trabalhadores ou outro partido que esteve no poder. Então, nós estamos aí fortalecendo regionalmente o Partido dos Trabalhadores para ser um partido que seja um instrumento realmente da população. O deputado Valdir Barranco, que veio participar deste encontro em Pontes de Lacerda, destacou o fortalecimento do partido não só no estado de Mato Grosso, como também a nível de Brasil, ressaltando a preferência de grande parte dos brasileiros pelo ex-presidente Lula, para que possa concorrer às próximas eleições. O Partido dos Trabalhadores lançou agora nessa semana a campanha nacional de filiação. Nós temos sido o partido que tem recebido maior número de filiações. E aqui no estado de Mato Grosso queremos também dar essa abertura, né, para que as filiações continuem acontecendo. Na última pesquisa de junho, já ficou demonstrado que o Partido dos Trabalhadores saiu de dezembro com 9% da intenção enquanto partido de preferência dos brasileiros para 18% em junho e já ultrapassa os 22% agora. Ontem, na pesquisa da Datafolha, fechada ontem, e que foi apresentada ontem à noite já, e que hoje os números estão sendo destrinchados, o presidente Lula já avançou para 35% das intenções de voto nas pesquisas, contra 16% do segundo concorrente, 15% do terceiro. Portanto, nós precisamos fortalecer o partido para que em 2018 estejamos preparados para as eleições, não só aqui no estado, mas também para que nacionalmente possamos eleger pelas vias democráticas um presidente que represente os interesses do conjunto da sociedade brasileira e que possa fazer com que o Brasil, com essa credibilidade da população, possa sair dessa crise que naufragou desde o golpe estabelecido no ano de 2016. O deputado federal Ságuas Moraes, que veio a Pontes Lacerda participar deste encontro, fala da importância de poder estar realizando esses encontros, já que através dele, todos os diretórios possam colocar na mesa suas ideias para o fortalecimento do partido a nível de Brasil. Em Pontes Lacerda nós já colocamos uma patrulha mecanizada, nós temos recurso para a saúde colocado ali, e obviamente que eu devo sair daqui com algumas reivindicações colocadas para o município Pontes Lacerda. E cada um dos municípios que estão aqui, com certeza farão a mesma coisa. Nós temos emendas colocadas em 100% dos municípios de Mato Grosso, né? Alguns mais, outros menos. E quando a gente visita o município, a gente acaba saindo com uma demanda maior do que o que a gente já colocou no município. Então nós estamos prontos aí para poder recepcionar essas demandas para o município Pontes Lacerda. Através desses encontros, já discutindo aí o futuro político do partido. Exatamente, a gente vem também para poder falar um pouco sobre a conjuntura nacional, a conjuntura estadual, e a gente preparar o partido para disputar as próximas eleições. Então o objetivo é da gente dar uma nivelada no debate. O deputado Valdir Barranco, que é presidente do partido, é deputado estadual, vem falar como que está a conjuntura estadual, eu falo da conjuntura nacional, a companheirada faz alguns questionamentos de como são as coisas, que rumo nós vamos seguir, que rumo vai seguir a política, em que rumo que o Brasil vai seguir, enfim, a gente tem a oportunidade de fazer um amplo debate sobre a política nacional.